Você acha que o cara entrar lá, ele vai conseguir mudar muita coisa? Meu amigo, cara, ele, Se ele falar um áudio bosta, isso. ele vai ser expurgado é, da parada. Exatamente, <laughs> pronto, Por um áudio, mano, por um áudio que, tipo, é um áudio machista, ok? É um áudio besta, ok? A gente entende, é. mas porra... Cara, levanta a mão quem nunca falou algo machista, quem é nunca verdade. falou algo preconceituoso, quem nunca errou na sua fala, é. levanta a mão aí, quem tá assistindo, ninguém vai levantar a mão. Porque todo mundo já é passivo de eu. Então, se todo mundo já errou dessa forma, então ninguém de nós poderia ser deputado. Não, eu concordo. Eu acho que esse tipo de coisa... Exageraram, como a mamãe falei lá, com a questão toda lá da, na, da Ucrânia. Mas a verdade também é que eu acho que ali houve um fator ali dele também, que ele, ele se descuidou. Porque esse negócio de botar mensagem em grupo, meu amigo... É. A gente sabe que hoje em dia que... O cara tá na política. Na política não tem amiguinho, meu amigo. É um ninho de cobra. É todo Sim. mundo querendo pegar todo mundo. Então... É, ele, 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 vacilou, ele provocou, ele. né? Briga pra caralho, ele encheu o site, ele pôs ele o dedo na ferida um de gente. todo mundo ali. né? É o que eu falei, né? Esse, esse que é o problema dele. Chegou agora na Assembleia, ele tentando correr atrás de gente para absolver ele, pra não caçar, a pessoa. Não. Não, o pessoal, não, não você sempre me fudeu, porra. Correu rapaz, atrás teus. de mim aqui. Que, que... <risos> <risos> não é fácil, meu É o que eu falo. Mudar o sistema por dentro não é fácil, não. E aí que eu falo, aí o que, que sobra? Se você não pode fazer uma revolução pra mudar. Se você não consegue mudar o sistema por dentro, como que você muda as coisas? Como que a gente parte do, do, da bagunça que a gente está hoje e chega num, numa sociedade melhor? Ah, eu acredito no fortalecimento do indivíduo. Eu acho que é o único jeito. Quando você tiver indivíduos em sua média cada vez mais fortes, o Estado vai ter que se, se curvar à massa de indivíduos, entendeu? É. Não, ele não tem o que fazer. E por mais que o Estado seja grande, poderoso e com muitas armas, ele só não pode matar todo mundo. Não. Ele matar todo mundo, acaba o Estado, acaba tudo. Então a vantagem competitiva está na população. Então, quanto ela mais for preparada, é inteligente e é saber dos seus direitos, eu acredito que isso vai acabar convertendo o mundo para um mundo melhor. Beleza. É, Mas é, essa é a ideia. É o que eu falo. A, a questão toda é a economia. A economia é o que pode, de fato, fazer diferença nesse negócio. A gente fazendo o negócio priorizando pessoas independentes, o indivíduo resolvendo o problema de forma independente, sem depender do estado, porque toda vez que você dá poder para o estado, vai ter algum político lá que vai querer se aproveitar, né? Esse, esse é o ponto. É, não, eu concordo. Por isso que eu gosto bastante das suas ideias. Eu gosto muito desse negócio <laughs> de, mano, o estado ele é o vilão da parada na sociedade. Ele não é o mocinho, ele não é Exatamente. o seu pai, ele não é o cara que tá ali para te salvar de nada. Ele é o cara que normalmente te impede de ser salvo por si mesmo. Né? quando é. ele coloca impostos absurdos sobre consumo ele está uhum. pegando metade do seu salário que já é pouco que você poderia estar tá gastando num curso gastando numa internet melhor entendeu então ele não é o agente que melhora a sociedade pelo contrário é o agente que atrasa a sociedade né é e... o bandido estacionário o cara que está aqui para parasitar a sociedade pois é mas por que que você acha então que todos os pla... países do... do planeta o estado surgiu se ele é uma parada que é intrinsecamente maldosa, uhum. por que, que ele sempre aparece, entendeu? Ah, não, mas isso tem uma explicação econômica, inclusive, né? Que é justamente a questão de é, facilitar negócio. Você ter um estado é melhor para você fazer negócio, né? É, pensa na situação que você é, é, de, uma, de uma região que você não conhece ninguém, que você está chegando na hora ali. Como é que você vai numa loja comprar alguma coisa? Você não sabe se aquilo está envenenado, se aquilo está no, no prazo de validade ou coisa e tal. Então você fazer negócio fica difícil, você não, não confia na outra parte. Tem que ter uma regra mínima ali. Tem né? que ter uma regra mínima, tem que ter alguém para organizar aquilo ali de forma que você saiba que se você for numa padaria comprar um negócio e estiver com defeito ou estiver estragado. Vai poder entrar na justiça, vai poder é, processar a pessoa. Ou que vai ter um sistema de licença para a pessoa abrir padaria, que a pessoa só pode abrir padaria se tiver um mínimo de qualidade, esse tipo de coisa. Isso é um serviço econômico, isso é uma coisa que vale a pena, e é isso que justificou durante toda a história humana a existência do Estado. O Estado era o ente que facilitava negócios entre as pessoas. Então, vale a pena. Com todos esses defeitos, com todas essas essa parte ruim do estado no final o ganho dele para a sociedade era positivo mas era agora mudou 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 na minha visão a informação descentralizada o fato a gente ter hoje informação sobre qualquer coisa é muito mais efetivo do que o estado para fazer isso hoje em dia você vai numa, numa loja se você tem dúvida se aquela loja é, é boa ou não você vai entrar no reclame aqui ou vai entrar na, na internet ou vai procurar a review daquela loja e muito mais é muito mais eficiente isso do que você procurar o alvará da loja o alvará, Quer dizer mais nada hoje em dia. É, com certeza, né? Tem um filtro que é a reputação online, né? Exatamente, exatamente. Que é muito melhor que qualquer Estado. Isso pode prevenir você de comprar um pão azedo numa padaria ruim. Exatamente. Essa, essa é a ideia. Entendi. Faz sentido. Mas, eu, mas, ao mesmo tempo, isso não abrange todos os, os fatores da sociedade que a gente precisa de controle. Pode ajudar na, na questão de comércio, mas ainda tem a questão da força, né? Tipo. A força é, o, é algo que é preciso ser controlado, porque senão os mais fortes vão só dominar os mais fracos. Você acaba de assistir um corte do Monarch Talks, agradeço demais, mas se você quiser ver o vídeo na íntegra e acompanhar ao vivo todas as transmissões, você tem que ir lá no rumble.com/monarch para não perder nada. Segue a gente lá.